sleep, never get tired. Through urban fields and suburban life, turn the crowd up now. Lançado lá na entrada da área, chegou por ali o zagueiro, camisa 4, Sandro, do time do Cruzeiro, colocando essa bola para fora, lá para o Ricardo Goulart. Já passou de viagem pela marcação, Thiago Goulart chegava a tempo e ali o Sandro deu um chute na bola pela linha de fundo, deu uma bronca ali no jogador Zada, que estava na marcação. Marcação do Márcio, colocou na entrada da área, já tirou ali o Sandro. O Massari colocando lá dentro da área, vem bem Sandro ali, colocando essa bola pela linha de fundo, escanteio para a equipe. Para o Borges, bola quicou ali sobre o Léo, muito bem posicionado na sobra estava o Sandro. We're far from home, it's for the better. What we dream, it's all that matters. We're on our way, united. Douglas, de primeiro cruzamento para Carlos Alberto, a bola quicou, ele ajeita de calcanhar para André Lima, surgiu bem agora o Sandro Miller. Down, shoot down a skyline. Watch it on prime time. Turn up the love now. Listen up now. Turn up the love. Who's gonna save the world tonight? Who's gonna bring it back to life? Limpa a jogada. Encontra Douglas de primeira no Paulão. Esperto por ali o Sandro Miller. Tino de calcanhar. Bola para Bruno Colasso. Adiantou um pouquinho. Sandro Miller deu um bicão lá para frente.
José Xavier não chegou na bola. Divide legal o zagueiro do Cruzeiro, Sandro Miller. Aí ele volta, ó. Vai passar o lateral. Aí no Chiquinho, segurou. Agora sim, cruzamento, mergulhou ali para tirar o Sandro Miller. Fez o levantamento. Tira Sandro. Passe de um para o outro, bola afastada. Douglas tenta puxar o contra-ataque. Chega bem Sandro fazendo corte. Recua a bola para o Sandro. Lançamento para Léo Maringá. Gabriel para Leandro. Vem Sandro na marcação. Vem o Sandro. Corte feito. Do Lúcio pela esquerda, faz o cruzamento para a área, tira Sandro. Lançamento agora na direção do Leandro, chega Sandro para tirar. Tinga, Sandro, Tinga outra vez, boa troca de passes do Cruzeiro na defesa agora. Sandro. Abertura para o Márcio, vai dando Grêmio, Grêmio 2, Cruzeiro 1. Olha que bola perigosa ali, boa jogada do Sandro. Douglas bate para o alto, Sandro tira. Tem Leandro livre. Bola para o Leandro. Dentro da área. Marcado pelo Sandro. Ainda o Leandro prende. De primeira, boa bola para o Gabriel. Tentando a jogada individual bem no corte, o Sandro. Aberto. Tentativa do Lins. Tira o Sandro. Who's gonna bring it back to life?
dream. It's all that matters. We're on our way, united. Turn the crowd up now. We'll never back down. Shoot down a skyline. Watch it on prime time. Turn up the love now. Listen up now. Turn up the love. Temos que sair do gol e tirar. Sandro! Que isso? Olha o zagueiro aí, ó. Com inteligência e com qualidade, Batista, para finalizar, hein? Pega, que maravilha. Ele foi consciente, hein, Jardim? Olha lá. Ele vê os gols. Exato. Pegou muito bem, só que passou um pouquinho acima. Um gol desses merece uma placa no estádio, né, Batista? Sem dúvida. Se entra, sem dúvida nenhuma.